Olá, bom dia. São 10 horas em Manaus. Eu sou Bárbara Mitoso e o Boletim Tempo desta sexta-feira já está no ar. Durante a madrugada, venezuelanos que estavam acampados na área em frente à rodoviária foram encaminhados para abrigos da capital. Quem acompanhou esta situação e traz mais informações para a gente é o repórter Juliano Couto. Olá, Bárbara, bom dia para você. É isso mesmo, pelo menos 100 venezuelanos já foram retirados durante a madrugada aqui da área central da rodoviária de Manaus, mas ainda faltam 200 serem retirados aqui do local. Alguns ainda estão aqui esperando para serem levados a pelo menos 2 abrigos da cidade de Manaus, um na zona leste e outro na zona norte da cidade. De acordo com as informações da prefeitura, nesses abrigos eles devem participar aí de um cadastro para que possam ser encaminhados a alguns empregos também. Devem receber café, almoço e janta. Alguns resistiram e disseram que não têm pretensão de sair do local. Mas as informações dos órgãos integrados que fazem essa operação desde a madrugada é de que todos eles devam ser retirados aqui da rodoviária de Manaus. A gente também tem informação da Polícia Federal de que pelo menos entre 2017 até agora, 14 mil venezuelanos já pediram para entrar no Brasil. Volto com você aí no estúdio. E por causa da chuva forte de hoje, um acidente deixou um homem ferido no bairro Chapada. O trânsito na Avenida Djalma Batista ficou lento. A repórter Meixa Piama traz os detalhes. Bárbara, o acidente foi por volta de 5h30 da manhã aqui na Avenida Djalma Batista, bem esquina à entrada do Conjunto Eldorado, na zona centro-sul de Manaus. Segundo informações de algumas pessoas que estavam aqui próximas ao local e presenciaram esse acidente, o motorista do Fiat Uno, identificado como Maurício da Silva Dias, de 35 anos, vinha em alta velocidade nessa entrada do Conjunto Eldorado, quando ele teria avançado o sinal vermelho e colidiu com o coletivo que vinha no sentido de Djalma Batista, centro-bairro. O impacto da batida foi tão forte que o motorista ficou preso às ferragens. O carro ficou totalmente destruído. Em seguida, esse homem foi retirado por uma equipe dos bombeiros e foi encaminhado para um hospital aqui da capital. Ainda não há informações do motorista do coletivo. O trânsito aqui na Avenida Djalma Batista ficou lento por mais de uma hora. Os agentes do Manaus Trans estiveram no local para dar melhor fluidez ao trânsito. Eu volto com você ao estúdio, Bárbara. E olha, chove forte ainda em Manaus desde as primeiras horas do dia. Muitas ruas da capital ficaram alagadas. Até o momento, a Defesa Civil do município registrou 6 ocorrências. As mais graves são de um deslizamento de barranco no conjunto Francisca Mendes, um risco de desabar casa na Compensa e um risco de tombamento de árvore no Jorge Teixeira. A chuva também atinge Manacapuru, na região metropolitana. Por lá, casas em vários pontos da cidade foram invadidas pela água, causando prejuízos. Até o momento, já choveu 39,2 milímetros em Manaus. As zonas mais atingidas são as Oeste, Sul e Centro-Sul. A Corregedoria da Polícia Militar apura denúncias de assédio sexual praticado pelo gestor do CMPM 8, na Compensa, Zona Oeste de Manaus, contra ex-funcionários da escola. Ele foi afastado da direção do colégio depois que áudios e conversas em um aplicativo de mensagens com conteúdos duvidosos vazaram nas redes sociais. Em um dos áudios, o tenente-coronel Ed César de Souza Cordeiro, gestor do CMPM 8, na Compensa, relata situações pessoais da sua vida sexual. É um desejo meu, né? Um gosto meu, nunca fiz isso e eu acho que deve ser muito bom. Um sexo a três, certo? E eu me agradei de você e pedi dela e ela aceitou. Em um segundo áudio, ele é questionado sobre a sua sexualidade. Eu tenho um carinho especial por você, sim, também. Apesar de que você me atrai, você assim me desperta um tesão, mas eu não sou um animal, não, um selvagem, que só pensa em sexo. Eu gosto de fazer sexo, transar, gosto. Mas isso é apenas um aspecto da minha vida que eu tenho de positivo, porque gay eu não sou. Além dos áudios, prints de uma conversa de um aplicativo de mensagens também vazaram nas redes sociais. Nelas, o gestor chama duas ex-funcionárias da escola para fazer sexo a três.
Em outro momento, ele negocia com uma delas. A notícia desses áudios e conversas pegou de surpresa os alunos. Não esperava isso dele, da parte dele, porque a gente via nele uma pessoa para nos inspirar pela história dele, pelo que ele havia contado pra gente. Então, isso nos deixou chateados. Alguns pais foram na página da escola, alunos e tudo mais, e é isso que aconteceu. E as pessoas envolvidas não eram da escola. Como aluna e mulher me colocando nessa posição, eu não me senti muito bem, porque eu pensei que isso pode acontecer com qualquer outra aluna, ele pode chegar com esse papo para qualquer outra aluna, e isso é desrespeitoso para qualquer mulher. Os áudios também chegaram ao conhecimento das mães das alunas, o que causou preocupação. Como mãe, eu acho que todas as mães ficam preocupadas. Eu escutei o áudio, né? E eu não conheço a voz dele, porque eu não sou acostumada a falar diretamente, mas todos os alunos estão falando que é a voz dele mesmo. A Polícia Militar do Estado do Amazonas informou por meio de nota que já está ciente dos áudios onde supostamente o diretor dessa escola da Polícia Militar está envolvido em atitudes inadequadas. Um documento enviado pela Polícia Militar comprova que o gestor foi afastado das suas funções nesta quarta-feira e o caso deve ser investigado pela Corregedoria da PM. Mas até onde o envolvimento desse diretor com as ex-funcionárias da escola pode ser uma relação normal ou assédio? Na verdade, a vítima tem que ser subordinada a ele em razão do emprego, cargo, função. E ele, na verdade, ele se prevalece do cargo que ele tem de ser superior àquela vítima, constrangendo ela a ter vantagens ou favorecimento sexual por causa do trabalho, por ele ser o chefe, né? Por ele ser o superior àquela vítima. A nossa produção tentou contato com o ex-gestor Ed César, mas até o fechamento dessa edição não tivemos resposta. A seguir, Prefeitura faz culto em homenagem às vítimas do acidente de trânsito que deixou 16 pessoas mortas em 2014. A gente volta já. Música.